Agora, você já sabe que os três primeiros protótipos apresentados agradaram a corte. Bom, em alguns pontos sim, mas as ideias ainda eram muito rudimentares. Só que em 1952, Raimundo da Silva apareceu com uma inovação que se mostrava revolucionária, o televoto. Segundo ele, a máquina iria totalizar, registrar e apurar os votos depositados nela automaticamente. Por cerca de 10 anos, tentou levar sua criação para frente, apresentando-a inclusive a membros da Justiça Eleitoral, incluindo o então ministro-presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Edgar Costa. Ele ainda tinha o apoio do deputado Campos Vergal, que chegou a discursar a favor da máquina na Câmara dos Deputados. Porém, o televoto era mais um sonho do que uma realidade. O plano era combinar tecnologias da televisão, do telefone automático e da máquina fotográfica automática e possibilitar o eleitorado de votar vendo foto, número e partido da candidatura. Só que, pelo que se sabe, a invenção nunca chegou nesse nível e, por causa disso, nunca foi utilizada nas eleições. Final parecido com a invenção de Sócrates Ricardo Pontel. Em 1958, ele criou a máquina de votar, que funcionava usando teclas e duas réguas que indicavam os cargos a serem preenchidos. A promessa era de totalizar os votos em apenas 4 segundos, após o término da votação. Em 1968, Pontel conquistou a simpatia do então ministro da Marinha, Augusto Rademacher, após a realização de uma eleição simulada na sede do Almirantado. Chegou até a apresentar sua invenção para o